Aqui estamos para a aula de número 76 do nosso curso completo de CorelDRAW e eu me propus a criar 10 aulas voltadas somente para social media, criando post para as redes sociais. E hoje a gente vai criar um post voltado para pizzaria. Nós vamos apresentar uma pizza na tamanho M e a gente vai criar isso do zero aqui dentro do CorelDRAW. Só queria abrir um parêntese para falar o seguinte: essa aula foi inspirada em uma aula do Caio Vinícius, que ele usou o Photoshop para criar algo semelhante ao que eu vou fazer aqui agora, tá? Então eu peguei toda a inspiração de lá, na verdade é uma reprodução dessa aula, porém usando o CorelDRAW. Então fica os créditos aí para o Caio Vinícius, beleza? Bom, com o CorelDRAW aqui aberto, eu vou usar o atalho Ctrl N. Lembrando que hoje, em especial, eu estou usando a versão 2019 do CorelDRAW. Mas tudo que eu fizer aqui você pode reproduzir em qualquer uma outra versão do Corel, tá? Uma versão anterior, você pode reproduzir esses efeitos aqui facilmente, tá? Vou dar um OK aqui. E vamos fazer aquelas configurações que fazemos de praxe, né? Então, aqui na barra de propriedades, em alinhar A, nós vamos marcar todas as opções, tá? Aqui em milímetros, nós vamos mudar para pixel. E aqui o tamanho, a gente vai usar um tamanho agora comprido, né? 900 por 1300 pixels. Documento criado. O que é que a gente tem que fazer aqui agora? Importar os nossos elementos aqui para dentro do Corel, tá? Então, eu vou pegar aqui a imagem. Deixa eu só abrir a pasta aqui. Essas três imagens aqui são as imagens que nós vamos usar ao decorrer dessa aula. Então vou pegar aqui o que seria um quadro negro, tá? Aqui dentro, ó. Vou importar aqui para dentro do Corel. Você pode digitar isso no Google aí, você vai encontrar facilmente. Só colocar quadro negro aí, textura ou coisa do tipo, e você vai conseguir essa imagem ou muitas outras semelhantes, tá? Então eu rotacionei essa imagem aqui. E vou mudar também o tamanho dela para o mesmo tamanho do documento. Então eu vou mudar aqui para 900 por 1300 e dar um Enter e apertar a letra P para mandar lá para o centro, tá? Então aqui a gente tem o nosso background. Esse post ele vai ser um tanto minimalista, porém muito funcional. A gente vai apresentar a pizza tamanho M, que contém ali seis fatias, né? Oito ou seis, enfim. Vamos dar prosseguimento aqui ao tutorial. Então agora eu vou pegar aqui essa textura de toalha, tá? Vou arrastar aqui para dentro do Corel. É só você digitar aí toalha no Google que você vai conseguir uma textura de pano como essa aqui. Vou diminuir aqui um pouquinho, posicionar mais ou menos aqui, ó. Vou dar um clique aqui no centro para rotacionar. Vou deixar mais ou menos aqui, ó, para ver se fica melhor, tá? Acho que aqui vai ficar melhor. Agora sim, vou fazer o corte. Um clique aqui no quadro negro, segura a tecla Shift. Dou um clique na toalha e agora sim eu venho em interseção e deleto o restante. Pronto, desse jeito aqui acho que ficou bem legal. Só que a gente percebe que dá para perceber claramente que é uma textura. Muito raro um pano vai ficar tão teso, tão reto assim em cima de uma superfície, né? Pode ser algumas coisas especiais, mas geralmente um pano fica um pouco ali mexido para um lado, para o outro, e a gente vai criar esses efeitos aqui, ou pelo menos algo próximo dentro do CorelDRAW, tá? Então, como é que a gente faz isso? Você vai clicar e segurar na ferramenta de sombreamento, tá? Com a textura da toalha selecionada, até você achar a opção de envelope. Selecione essa ferramenta e aí você vai perceber que existem alguns pontos rodeando essa textura. Então, a gente tem um ponto aqui, ó, que quando a gente seleciona, você percebe que ele já vem convertido em curva. Então, a gente tem algumas setas onde a gente pode fazer movimentos para dentro ou para fora aqui, tá? Então, eu vou arrastar aqui. E a gente vai começando a criar algumas imperfeições, né? Algumas ondulações aqui nessa toalha. Olha só que bacana. Isso aqui é bem interessante para poder deixar um pouco mais real, né? A nossa peça, a gente vai criando aqui essas ondulações, essas imperfeições na textura, e a gente vai chegando a um resultado bem bacana, tá? Deixa eu fazer aqui também, ó. Pronto, acho que aqui já tá legal. A gente já tem um resultado bacana, já deu uma mexida, não ficou aquela coisa completamente tesa ali, né, reto aqui em cima do quadro negro. Então é mais fácil a gente ter um resultado melhorzinho aqui. Agora a gente vai aplicar aqui um sombreamento. Então o que é que nós temos que fazer? Aperte a tecla mais do seu teclado com o objeto, né, a textura do pano selecionado. Você aperta a tecla mais ou usa o atalho Ctrl C, Ctrl V, tanto faz. E aí você vai vir aqui em efeito, vai procurar a opção ajustar. E vai pegar essa opção aqui, ó, brilho, contraste e intensidade. E aí você coloca menos 100 em todas as três opções e dá um OK. Nós vamos voltar aqui em efeitos e vamos aplicar um desfoque gaussiano.
Lembrando que para quem usa a versão 2019, esse efeito de desfocar está aqui no menu Efeito. Mas para quem usa a versão 2018 para trás, o efeito desfocar está aqui em Bitmap, tá? Então grave isso aí. 2019, desfocar está na aba Efeito, e na versão 2018 para trás está na aba Bitmap, beleza? Então é desfocar, tá? Vamos escolher aqui e desfocagem gaussiana. Vamos aplicar aqui um desfoque. Tá? Não muito grande, ó. E vamos mandar essa opção desfocada lá para trás do pano, tá? Então vou usar o atalho Ctrl Page Down e vou apertar seta aqui para o lado para poder mandar ali para trás, beleza? Pronto, desse jeito aqui, ó, já está interessante. E agora eu vou aplicar uma transparência, tá? Então vou deixar aqui um pouquinho mais claro, ó. Aplicar uma transparência aqui, beleza, para não ficar aquela sombra muito forte, tá? Vou pegar todos aqui, vou dar um Ctrl G para agrupar. E agora eu vou trazer aqui para dentro a imagem da pizza. Com ela selecionada, eu vou vir aqui na opção de espelhar horizontalmente. Pronto. E agora eu vou diminuir. Eu não vou pegar essa parte aqui, ó, do cabo da tábua. Eu vou pegar só essa parte aqui redonda, ok? Deixa eu aumentar um pouquinho mais aqui. Pronto. Não tanto assim, né? Que eu ainda quero que veja um pouquinho da parte da toalha aqui. Pronto, desse jeito aqui, ó, já tá legal. O que é que a gente tem que fazer aqui agora? Um clique no quadro negro, segura a tecla Shift e clica aqui no cabo aqui da pizza, ok? E a gente vai vir aqui em interseção, vai excluir essa parte, vamos ficar somente com essa aqui. Vamos aplicar também aqui um sombreamento, beleza? Então o que é que a gente tem que fazer aqui? Duplicar essa imagem da pizza, tá? E como essa imagem ela já está com um sombreamento, se a gente duplicar uma ou duas ou até três vezes, a gente já consegue um sombreamento legal ali, como vocês estão vendo, tá? Então vou deixar aqui, vou dar um Ctrl G, já tá aqui bacana, dá para ver, ó, que tem um sombreamento aqui, né? A tábua tá por cima do pano, já tá um resultado interessante. Eu digitei no Google talher, tá? Ou garfo e faca, peguei essa imagem aqui em PNG, tá? Vocês podem escolher aí qualquer talher, e eu vou posicionar essa imagem aqui do ladinho, ó. Vou diminuir aqui um pouquinho mais ela e vou deixar aqui do lado esse garfo e faca aqui, beleza? Novamente, a gente vai fazer a mesma coisa ali para poder fazer o recorte, né? Então, eu vou vir aqui, dar um clique no quadro negro, segurar a tecla Shift e clicar aqui no talher, tá? E vim aqui em interseção. A gente deleta essa parte aqui. Pronto, depois de recortar, eu vou vir em bitmap, converter em bitmap, cor RGB 24 bits e dar um OK, beleza? Agora eu vou fazer uma cópia usando o atalho Ctrl-C e Ctrl-V. Vou fazer uma cópia dessa imagem aqui do talher, tá? Vou posicionar mais para o lado. E aí eu vou vir aqui em Efeito, tá? Ajustar e uso aqui, ó, Brilho, Contraste e Intensidade. Deixo tudo menos 100 e dou um OK. Agora eu vou mandar ele para trás do talher principal, usando o atalho Ctrl Page and Down, ok? Bom, agora a gente vai aplicar um desfoque. Lembrando do que eu falei, na versão 2018 para trás, a opção de desfocagem está na aba Bitmap, mas na versão 2019 a opção desfocagem está no menu Efeito, tá? Então vou vir aqui em desfocar e vou aplicar uma desfocagem gaussiana aqui, ó, para poder a gente aplicar uma sombra aqui também nos talheres, tá? Então vou deixar mais ou menos desse jeito, vou dar um OK. Com essa sombra selecionada, vou pegar a ferramenta Forma e vou trazer aqui para dentro, ó, os nós, tá? Para poder não ficar passando aqui o tamanho do documento. Gente, se vocês ouvirem algum barulho de batidas ou coisa do tipo, tá tendo uma construção aqui do lado, tá? Também o cachorro da vizinha latindo, não posso interferir nisso. Se eu for esperar, eu acabo não gravando nunca aqui as aulas para vocês. Bom, por hora eu vou deixar desse jeito aqui e a gente vai passar agora para a parte do texto, ok? Então o que é que eu vou fazer? Vou dar dois cliques aqui, ó, na sombra da página, dois cliques aqui, vou vir na opção Linhas Guias, Predefinições. Aqui eu vou tirar de predefinições do Corel e vou colocar predefinições do usuário, tá? Vou clicar em margens e vou botar uma margem aqui de 50 pixels, tá? Você bota aqui, ó, 50 em cima e 50 embaixo e deixa aqui marcado espelhar margem e dá um OK. A gente criou nossas margens aqui. Eu vou colocar aqui um nome simbólico, colocar aqui pizza italiana. Vamos lá, né? Isso aqui é só um nome simbólico. Vou mudar a fonte aqui. Headlander, depois vocês podem procurar aí, acho que é esse mesmo. Headliner, alguma coisa assim, né? Acho que é esse mesmo. Headline. Posicionar aqui em cima.
Vou colocar aqui a cor branca. Pegar aqui o tom branco. Pronto, aumentar mais um pouquinho, posicionar aqui mais para baixo. Agora eu vou pegar a ferramenta linha de dois pontos aqui, tá? E vou traçar uma linha aqui, ó, segurando a tecla Ctrl, de um lado para o outro. Com essa linha selecionada, eu vou apertar a tecla F12. Vou mudar aqui o estilo de linha, tá? Para algum tipo de estilo pontilhado. E vou colocar aqui o tamanho de um pixel, beleza? Deixar aqui com um pixel. Vou pintar de branco também. Bom, tem aqui tudo ok, ó. Fazer uma cópia dele aqui para baixo. Pronto, deixar desse jeito aqui. Vou dar um Ctrl G para agrupar tudo isso aqui. Vou aumentar um pouquinho mais. E aqui embaixo eu vou colocar o seguinte: vamos colocar aqui tamanho médio com 6 fatias, R$ 35. Beleza? Não sei se costuma ser isso aqui, né? O valor e tudo mais, mas vamos lá. Centralizar aqui, tá? Abaixar mais um pouquinho, ó. Pronto. Pintar de branco também aqui, beleza? Pintar aqui de branco, selecionar tudo, centralizar, tudo ok. O que que a gente tem que fazer aqui agora para dar um efeito melhor, para poder esse texto aderir um pouco mais da textura, né, aqui do quadro negro? Então a gente vai selecionar todo o texto, vai vir na aba de transparência, né, na ferramenta transparência, e vai mudar aqui, ó, na barra de propriedades, de normal, nós vamos colocar em sobrepor. Olha só, pronto, bem melhor, né? Desse jeito aqui, a gente já consegue fazer com que o texto ele acabe aderindo um pouco mais da superfície, né, do quadro negro lá atrás. Se você quiser deixar um pouco mais forte, é só você duplicar o texto que ele também consegue ainda aderir, tá? Então fica mais visível o texto, mas ainda permanece um pouco com a textura ali de baixo, como se fosse um giz escrito aqui, né? Fica bem interessante aqui. E olha só que bacana. Aqui a gente conseguiu criar uma peça simples, fácil para ficar exposta em algum lugar ou compartilhar nas redes sociais. A gente poderia fazer o acréscimo do logotipo da empresa ali no cantinho ou coisa do tipo. Mas nesse caso aqui, poderia ser um adesivo, poderia ser um post na própria página. E é isso. De uma forma simples, a gente consegue passar a mensagem e criamos aí o nosso documento, a nossa arte, né, do zero usando o CorelDRAW, beleza? Se vocês gostaram desse vídeo, dá um like aqui, tá? Comenta o que você achou dessa aula, clica em se inscrever, é importantíssimo que você se inscreva no canal e por hoje era isso, a gente se vê na próxima.